galera, hoje a gente tá aqui em casa, já é a noite. Quando eu fui pro Brasil, a gente fez o encontro de inscritos lá no Parque Ibirapuera. E eu ganhei uns doces da Diana, e ela falou pra eu dar pra Agha quando eu chegasse aqui no Japão, pra ela testar e ver se ela gosta, tá bom? Pra quem não sabe, a Agha é essa menina aqui, que é a minha namorada. E um negócio dos japoneses, mano, é um negócio assim que eu não entendo, que eles não gostam de coisa que é muito doce. Tá ligado aquele docinho de leite moça, alguma coisa assim? Uma vez eu dei pro meu melhor amigo, que ele chama Hako-chan, que é um molequinho de óculos que já apareceu aqui nos vídeos, e ele, tipo, cheirou o negócio e quase vomitou de tão doce que era, entendeu? Essa aqui é a sacolinha que ela deu. E dentro tem esses doces aqui, ó. Tem uns que eu nunca nem vi na minha vida, que eu nem sei o que que é. Na verdade, esse tipo choquito, eu já ouvi falar, mas eu nunca comi também. E esses aqui eu já vi também nas lojas, mas eu não comprei pra eu comer lá no Brasil. Eu quero provar também. E o batom, que é claro que todo mundo conhece e todo mundo já comeu. Paçoquinha vende um monte aqui no Japão também, numas lojas de coisas brasileiras que tem. Então ela já comeu. Paçoquinha ela gosta, eu acho. E tem um bombom, parece ouro branco. Vamos ver qual é o favorito dela. E esses daqui, na verdade, eu ganhei de presente do meu tio Júnior, que é irmão do meu pai. Ele deu uns 4 pacotes, a gente já comeu uns 3. E tem um aberto ali no fundo, eu não sei se dá pra ver, atrás do meu AirPods aqui, ó. Que a gente tá comendo agora. Taberumaine, ore no Pokémon Mistei. Então, quando eu fui pra Guma da última vez, que é onde os meus pais moram, my life be like, eu peguei o Nintendo Switch do meu irmão Renan pra jogar o novo Pokémon que saiu esses dias, esses tempos atrás, que é o Pokémon do Pokémon Legends Arceus. Muito louco, mano. Então vai, hein? O primeiro Pokémon que eu peguei, esse aqui foi o meu starter, que é o Pokémon que você vê começa o jogo. É esse daqui, eu esqueci o nome dele em português, chama Bakufun. É uma versão diferente porque parece que eles mudam um pouco. Nesse mapa, nesse game aqui, muda a aparência um pouquinho. E eu também peguei o Crobato, que é esse Pokémon de... que parece um morcego, mano. Muito louco esse jogo. É pra você, tipo, andar, não é 2D, o negócio é 3D. Esse daqui, que em japonês é Lentora, que é um Pokémon de choque. Muito da hora também. Esse aqui, ele já tá nas últimas evoluções, na última evolução ele tá. E agora, mano, eu não achei um Pokémon de água da hora, eu tô usando esse carinha aqui, que chama Bidaru. Ele é meio bostinha, não é um Pokémon muito bom, assim, mas eu tô usando ele porque é o único que apareceu agora da hora. E, é claro, um dos meus Pokémons favoritos, que é o Ghost. Ele vai evoluir ainda pro Gengar, que é um Pokémon super famoso aqui no Japão. E eu tô usando esse Pokémon aqui de pedra, que eu esqueci o nome, em japonês é Goron. Aí, mano, é muito da hora, dá pra você, tipo, subir em Pokémon. E, assim, pra batalhar, você pega, eles estão assim, ó, sabe? Tipo, como se fosse de na vida real, entendeu? Não é mais aquele negócio que você tem que andar no matinho pro Pokémon aparecer. E eles fogem, assim, pra cima também. É muito da hora, muito realista. Por exemplo, vamos batalhar com esse carinha aqui, ó. Aí você só pega, joga a Pokébola e começa a batalha. Esse aqui é o meu Pokémon Starter que eu peguei. Eu vou fazer ele soltar o Lança-Chamas, que é, que fala, é um poder de fogo. E a Bacané. Muito louco, mano, muito louco. Tá. Erande. Dore? これは俺も食べたことなくて食べてみたい。ハメは誰食べたことある?これはピーナッツのやつでしょ?食べたことあるじゃん、これ。ピーナッツのさ。粉々の?これネチョネチョしてるけど。それは潰れてるから。今潰れてるから。この4個。これはチョコ?それはチョコ。名前は口紅。 じゃあまずくれたディアナにありがとうっていうか。アプリガード。うん。美味しい?うん。クリームって書いてあるよ。うん。なんか。どう?美味しくない?うん。これは?ん?これもね、全部チョコでしょ、どうせ。うん。 それはこいつは40時間ぐらいの旅を乗り越えてきたチョコレートだからね。頑張れ。おお。あ、ホワイトチョコだ。私好き。よしよしよし。いただきます。
美味しい。ねえ、入れたもの出さないで。口紅と、あとそれだったら、こっち優しいよね。食べやすいよね。言って。ショキット。ショキットじゃない、ショキット、ショキット、リセット。うん、どうすか、おいしい、甘やばい、なんかチョコでもさ、いろんなチョコの味あるね。A gente não comeu tudo ainda. でも、順位つけるなら、これと、これと、これ。はい、1位どうぞ。おー、2位。おー、3位。甘いから、甘すぎる。ではラスト本命。こいつが一番気になるんですよ。何？チョコ？なんかわかんない、俺も。見たことあるけど、食べたことないと思う、俺。なになになに？これはやばい。うん。シナモンロールにチョコがあるみたい。口紅、ボンボン、初期と、なんか、ロールみたいなやつ。一番どうぞ。おお、これが一番ね。まあそうだね。二番は、そうだね。三番は、はいはい。で、四番こいつだね。よしよし。じゃあピーナッツ系がさ、あんま得意じゃないか。何の動き？Então, galera, mudar de assunto um pouquinho aqui. A gente esses dias estava aqui em casa assistindo filme e tudo. A gente terminou de assistir o filme e não tinha nada para fazer.E bateu uma saudade do tempo que a gente viajava, que a gente foi pra Tailândia, Vietnã, pra Coreia junto, que a gente começou a colocar os vídeos aqui na TV e assistir as nossas viagens nos meus vídeos, entendeu? A gente colocava os vídeos do canal aqui e ficava assistindo. E a gente achou uma parte da Tailândia que a gente assistiu e, meu, ficamos 30 minutos dando risada por causa da edição, que é muito engraçado. Eu quero ver se vocês acham engraçado também, porque é muito cringe o negócio, entendeu? E eu não lembro se eu fiz de propósito ou não, mas é essa parte aqui, ó. Fica olhando pra minha cara. Lá vem, lá vem. え、これ俺わざとやったのかな、編集で音楽合わせて。違う、音楽やったらたまたまぴったりって言ってたじゃん。そうだったっけ。たまたまって面白いって見せてきたじゃん。え、そうだったっけ。そうだよ、覚えてないんだけど。動画撮ってなかったら毎回忘れてること多いよね。 YouTube に乾杯。Então tá, galera, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Parece que ela gostou dos doces, mas como eu falei, é muito doce, mano. É muito doce os doces aí do Brasil. Até eu que sou brasileiro, só que eu, tipo, morei aqui no Japão, eu não tô acostumado, eu não consigo comer muito, mano. Pra vocês terem noção do quanto que a gente acha doce esses negócios. Era um vídeo que o pessoal tava pedindo muito, que eu já tinha anunciado que eu ia gravar. Então fica aí o vídeo pra vocês da guerra comendo os doces brasileiros e tudo. Agradeço de novo a Diana. Tamo junto, Diana. Se tiver mais alguma coisa legal que seja, que dê pra gente comer aqui no canal, mostrar pra vocês a reação dela e tudo, me manda aí, deixa aí nos comentários pra ver se eu acho aqui pra eu comprar e pra filmar, tá bom? Tchau. Tchau. あのさ、サイバーパンクのさ、あの、女の子わかる？髪の毛が白い。見たことあるかも。にアゲハ似てるって言われてたよ。それいいこと？ああ、いいことだよ。すごい可愛い女の子。きんだ
Corra, Craig. Segura. Ha!